O mandado de prisão foi cumprido por parte da polícia militar quando investigava uma situação de assalto aqui na cidade. Polícia Militar conseguiu localizar esse carro preto, que, segundo a suspeita da polícia, havia sido utilizado para promover dois assaltos no 12 anos e também no Abolição 2. De acordo com a polícia, esse carro teria sido utilizado pelos criminosos para assaltar vítimas que estavam em via pública. Em uma das ocorrências, ao roubar um celular tipo iPhone, na presença de crianças, as crianças ficaram traumatizadas. E após o condutor do carro sair em fuga com o celular iPhone, a polícia militar foi acionada e o celular começou a ser rastreado. Foi quando deu a localização de onde estaria o iPhone. E o carro foi reconhecido porque nele havia uma propaganda de um candidato a vereador. Após o carro ser localizado, os policiais militares fizeram a abordagem no local. E o proprietário disse que apenas havia emprestado o carro para um amigo. Mas ele foi conduzido aqui para a DP de plantão. E ao chegar aqui nessa delegacia, um trabalho investigativo por parte dos policiais civis começou a ser desenvolvido. E foi constatado que contra o dono do veículo, que disse que havia emprestado o carro para o suposto assaltante, contra ele havia um mandado de prisão por tentativa de homicídio. Por esse motivo, ele já ficou preso e foi encaminhado para o sistema prisional. Quanto ao veículo, ele continua aqui na DP de plantão, sob investigação por parte da Polícia Civil. E a polícia quer saber se mais vítimas vão comparecer à polícia para registrar o BO. Mas, nesse caso aqui, nem o BO do telefone roubado foi registrado, porque as crianças estão traumatizadas em virtude desse crime acontecido de roubo, onde elas estavam presentes. Todo o procedimento investigativo agora fica a cargo da Polícia Civil aqui em Mossoró. Olha, gente, realmente as crianças ficaram traumatizadas dessa ocorrência de assalto, porque elas estavam na hora em que a mãe foi assaltada e levado o iPhone, né? Nem o boletim de ocorrência foi registrado, mas a polícia agiu rápido e conseguiu chegar ao homem que tinha emprestado esse carro, né, que foi identificado aí em uma ocorrência de crime. Contra ele havia um mandado. E aí a polícia agora quer descobrir quem estava nesse carro preto promovendo assaltos ontem à noite ali no Abolição de número 2 e 12 anos.